ver de perto as belezas do Vale do Café. TV Rio Sul, vivendo com você todas as emoções. Arraial do Cabo reúne algumas das mais belas paisagens do Atlântico. Mas, para os mergulhadores, Arraial revela um tesouro todo especial. O fundo do mar, sua fauna marinha, faz a alegria dos fotógrafos subaquáticos. No estado do Rio de Janeiro, não deixe de conhecer e mergulhar nas águas claras e cristalinas de Arraial do Cabo. A espera acabou. E aí, Brasília? Pois o safadão chegou. Sou sem vergonha mesmo, sou ciumento mesmo. Wesley Safadão, ao vivo em Brasília. Sou descarado mesmo, apaixonado mesmo. E se você for embora, outra vez vou te buscar. Quero ver vocês, cantem, cantem. Uma super produção que não vai deixar ninguém parado. Lembrar que enquanto durar, eu vou te amar intensamente. E você não me esquecer. Uma noite inesquecível em um repertório cheio de músicas inéditas e grandes sucessos. Agora se está aí de camarão. Leve para casa o melhor do safadão mais amado do Brasil. E você de poder assim. Safadão, ao vivo em Brasília. Um lançamento Som Livre. Para todo mundo que está dando um break por aí, esse comercial é para vocês. É para quem dá um break fazendo muita coisa, ou então para quem não faz nada. É para quem gosta de dar um break no trabalho. E até para quem perde a cabeça durante o break. Para todo mundo que dá um break, uma homenagem do chocolate que ama cada um de vocês. Have a break. Have a Kit Kat. ABC da Amazônia. Beiju. Às 6 horas, as mulheres preparam o beiju. Fazer beiju é tarefa feminina. O homem cultiva a mandioca. Mas a partir da colheita, as tarefas da roça passam para as mulheres. São elas que carregam as raízes, lavam a mandioca na água corrente dos rios e depois começam a processar o alimento. Primeiro transformando a mandioca em polvilho. Depois o polvilho vira uma massa quentinha. Globo Natureza, Carnaúba. Ela nasce naturalmente nos estados do Ceará, Rio Grande do Norte e Piauí. Da Carnaúba se aproveita tudo: raízes, madeira, frutos, palha. É do pó retirado de suas folhas que se faz a cera de Carnaúba. O Brasil é o único exportador dessa cera, usada na fabricação de cosméticos, cápsulas de remédios, chips de computadores e muitos outros produtos. Da preservação dos carnaubais dependem muito a fauna, o solo e os mananciais da região. Em plena época de seca no sertão, a Carnaúba permanece verde. Aqui é o meu lugar, onde plantei meu canteiro, onde lancei a semente do meu sonho brasileiro. Há um encanto diferente em cada canto que passo, em cada encontro que vejo. Coração.
Vanguarda. Aqui é o seu lugar.